Ai, que delícia! Eu não sou a Fátima Bernardes, mas está começando agora o nosso Encontro na Web. Play Diversão e Saúde, levando até você notícias, informação e entretenimento na balada. Então, se joga comigo e aperte o play! Ai, gente, eu tô super, super feliz. Nosso programa na web tá bombando. Play Diversão em Saúde tá sendo um sucesso. Tá saindo nos jornais, na Voz do Brasil. E eu tô muito feliz de estar fazendo parte desse projeto super legal. Nosso encontro aqui na web, que vai levar muita, muita informação e entretenimento pra você. Nós vamos falar agora, acho, de um assunto que eu adoro, ó. Beijo no ombro pra você, querida. Quem não gosta de beijar? Eu adoro beijar. Mas tem um beijinho que ele é totalmente diferente, que é o beijo grego. Todo mundo adora fazer, mas às vezes tem vergonha. Vamos saber um pouquinho mais o que a galera acha do beijo grego na balada com ela, a nossa drag repórter, Piquené Minaj. Vem, vem, Aquenda! Aquenda, Aretuza! No episódio anterior, o nosso especialista Márcio falou sobre boquete. Hoje eu quero falar sobre uma coisa muito séria. Beijo grego, cunete. Quem nunca fez? Eu já fiz, eu adoro, você adora, todo mundo gosta. Olha que eu tenho duas meninas maravilhosas. Quero saber de vocês, querida Chantara, que eu desconheço. Você já fez beijo grego? Olha, eu não sei se eu devo confessar isso, mas já. Fez sim. E você, querida Radel, você já fez cunete? Não, nunca fiz, infelizmente. Ai, ela é pura. Gente, a Radel nunca fez cunete, a Chantara já fez beijo grego, já recebeu. Mas o que é que acontece? Vamos lá, beijo grego, cunete é a mesma coisa. É gostoso de fazer, de receber, é. Mas, gente, presta bem atenção. Vamos usar proteção. Não é só no boquete. Vamos usar também no beijo grego. Camisinha. Ou então vamos fazer igual as mulheres. Um papel filme. Uma coisinha pra proteger. Eu sei que é difícil, que é complicado. Mas vamos proteger. Porque não vamos colocar nossa boca diretamente, tá? No edizinho. Vamos proteger. E outra coisa, gente. Vai lá. Dá uma cuspidinha de longe. Coloca o dedinho. Mas não coloca a língua de vez. Por quê? Vai que você pega uma doença, um HPV, um DST. Então vamos lá. Vamos proteger e sempre de camisinha. É isso aí, Aretuza. Com você. Ai, gente, que look bafoneiro esse da Chantara. Você viu? Todo mundo se joga no beijo grego. É uma delícia. Mas sigam as dicas, ó. Quer dar aquele beijinho doce que ela tem? Pega aquele papel filme, aquele de colocar na salada que você coloca na geladeira, estica, coloca no edi, ó, e arrasa. Não precisa nem passar batom, gente, é só jogar. Mas agora, você viu que não tem o plásticozinho lá, o papelzinho? Vamos brincar dos dedinhos, ó. Lembra da Eliana, ó, polegar, indicador, coloca, fez com o dedinho, dá uma lavadinha, passa um álcool, desinfeta e se joga. Ai, gente, esse play tá babado. Olha esse cenário, gente. Ah, ai... Ui! Tá vibrando. Só um minutinho. Inha, não. Não, não posso falar agora, porque agora eu tô aqui no play. Não, não, depois eu te ligo. Tá. Beijo. Ai, gente. Um bofe que eu conheci ontem na Let's Club. Babadeira. Mas pra você, minha amiga, fecha aqui comigo. Pra você, minha amiga, conheceu o bofe ontem, se jogou na Let's Club, conheceu um bofe. O bofe passou o número do celular. E agora? Você vai ligar? Você vai mandar o WhatsApp? Vai mandar aquele SMS? Só não pode mandar cobrar. Mas vamos falar com eles agora, a Glorinha, a Calil das baladas da noite. Eles, do babado e confusão, querida. Com vocês, meninos. Valeu, Aretuza. Eu sou Rick Hudson, do site eu Babado e Confusão. E eu atropelei ele, sou a Taj de Pérez. Do pra variar. A gente tá aqui pra poder falar um pouquinho pra vocês sobre etiqueta na balada. Sabe quando você tá na balada, aí você pega aquele boy magia que você fica assim suspirando a noite toda? Exatamente. Como agir no dia seguinte? Você manda uma mensagem. Liga ou não liga, Rick? Eu acho que você tem que ligar. Eu sou amargurada, eu acho que não. Não, gente, faz o seguinte, o mundo já tá cheio de gente lerda. De gente lerda por gente lerda, o mundo não se move. Então, assim,
se movimenta. Vai lá, manda uma mensagem. Você liga? Eu ligo. Ai, o máximo que você pode fazer é receber um não. Então assim, manda a mensagem. Se o boy não responder, passe pro próximo. Sabe aquela sensação assim, ai meu Deus, e se eu tivesse ligado? Eu não consigo viver com essa situação. Eu não ligo. Não, eu não consigo. Então eu vou lá e ligo. Se o boy aceitar, beleza, eu fui lá e insisti. Se ele não aceitar, ó, beijo. Quem tá perdendo é ele, eu posso garantir. Gente, fica com cada um. Enfim, quer ligar, liga. Se você sente à vontade com isso e com as consequências, liga. Se não, se você acha que vai ficar humilhada na balada, não liga não. Fica em casa, amargurada, ouvindo... O máximo que você ouvindo pode receber é um não. Liga sim, bicha. Liga pro boy, tenta falar com ele. Se ele te der um não, você manda ele tomar, ó. Tá, eu confesso, eu sou amargurada da dor. Ah, meu cu. Ó, pra mais etiquetas sobre etiquetas na balada, acesse... baladoconfusão.com.br. Aí você vai ver a minha carinha e a carinha minha dela, pra poder dar mais dicas, beleza? É com você, Aretuza. Beijo, gostosa. Arrasaram, meninos! E pra você, Rick, pra se jogar, vamos usar aquela camisinha masculina. E pra você, Tangidi, vamos usar aquela. Vamos encapar com a feminina. E pra não precisar usar aquela manteiguinha na hora H, tem o gelzinho lubrificante, babadeiro. E pra você que ainda não conhece o nosso espaço do Play aqui, vem se jogar com a gente, vem conhecer. É babado, é muita informação, é saúde, é prevenção. E acabou de chegar um material novo aqui pra mim, que você pode vir aqui e pegar, não precisa ter vergonha. E a gente vai ficar sabendo desse assunto agora com o Márcio no quadro Por Dentro. Hepatite B é uma doença sexualmente transmissível. Mas vamos ficar sabendo mais um pouquinho? Márcio, é com você. Então, Aretuza, como você falou, hepatite B realmente é uma DST e pode ser vacinada. São 3 doses e é tudo gratuito na rede pública. São 3 doses. A primeira dose já no inicial, uma dose um mês depois, a segunda dose, e a terceira dose são 3 meses depois, após a segunda dose. Ah, vale lembrar que a dose tem que ser seguida certamente de acordo com o que for preenchido na sua carteirinha. E como se pega a hepatite B? É através do contato com sangue, esperma ou até mesmo líquido pré-seminal. E existem 5 tipos de hepatites, de A a E. E para evitá-las, é só você usar a camisinha na relação sexual, não lamber o ânus do seu parceiro, em caso de uso de consolo, também tem que usar a camisinha e não dividir objetos pessoais, como lâmina de barbear e escova de dente. E é com você, Aretuza. Fiquem ligados, porque a hepatite B é uma doença sexualmente transmissível, então vamos prevenir. Mas se você quiser saber mais informações ou mandar sua perguntinha, é só entrar no nosso Facebook, www.facebook.com/playdiversãoesaúde. Inclusive, eu recebi uma perguntinha do internauta falando que ele tem um namorado e o namorado agora tá se jogando com os amigos, ele tá se sentindo meio escanteio. Só quem vai poder responder essa pergunta pra mim é o meu pernambucano, Sandro. Psiu, me ajuda aí! Relaxa. Ter amigos é extremamente saudável. Todos nós temos nosso círculo de amizades e necessitamos de um momento com esses amigos. Se você está inseguro, procure conversar com seu namorado sobre essa insegurança. Mas entenda que este momento é extremamente importante para a saúde, tanto sua como o seu namorado. Procure sempre relaxar. Tá acabando o nosso play de hoje, mas se você perdeu algum episódio, é só entrar no nosso canal no YouTube, Play Diversão e Saúde, e assistir todos. No próximo programa, mais novidades, mais informação, mais entretenimento. Então, aperta o play, se joga com a gente. Ai, que delícia!